E aí, galera da terceira série Biologia, tudo beleza? Sou o professor Luciano e vim trabalhar com vocês hoje uma representação bem interessante, né? De famílias, de estudo de famílias na genética, que a gente vai chamar de heredogramas, tá? Você com certeza já viu, acho que no oitavo ano, né? Que dando uma pincelada nesse assunto, né? Formação lá das chamadas árvores genealógicas, né? Com símbolos específicos, e a gente vai aprofundar agora. A ideia da nossa aula, então, é interpretar heredogramas a partir da análise do padrão de uma determinada herança genética. Então, vai ter uma herança genética na jogada e a gente vai tentar entender se essa herança é dominante, recessiva, pela distribuição dela nas famílias, relacionando-os com a probabilidade, tá? Especificamente, gente, o que a gente vai definir como um heredograma, tá? A palavra heredo vem de hereditariedade, né? E o grama ali vem de diagrama e tudo mais, né? Então, um diagrama hereditário é o gráfico que mostra a presença ou ausência de uma determinada característica dentro de uma família ao longo de gerações, tá? Representado aqui, ó, dessa forma, apenas um exemplo. Esses heredogramas podem ser bem maiores, tá? Eles estudam o comportamento de um gene na família com dominância ou recessividade, ou se existe, né, alguma relação de dominância ou não. Então, representamos no quadradinho indivíduos do sexo masculino. Um quadradinho assim, pintado, né? É um indivíduo do sexo masculino portador da característica em estudo. E vamos entender o seguinte: não estamos falando necessariamente de doenças. A gente pode estar falando de características como cor do cabelo, características. Aí sim, sobre alguma doença, tá? Mas não necessariamente a gente está se referindo apenas a doenças, tá? Indivíduo do sexo feminino representado na forma de uma bolinha, feminino portadora do caráter em estudo, tá? Indivíduo do sexo não informado, assim, quando a gente faz lá um rastreamento e a gente sabe que na família teve um tio ou uma tia, você não sabe, tua avó lá teve, 6 filhos, um deles você não sabe se era menino ou menina, ou nasceu e já faleceu ainda na infância, ou já nasceu morto, né? Representamos através de um traço, cruzamento entre o indivíduo masculino e feminino. Cruzamento consanguíneo, quando são parentes próximos, né? Então, representa com 2 traços. Gêmeos monozigóticos, representamos com traço, né? Ligando os dois em cima. Então, monozigóticos são aqueles que são fruto de um mesmo espermatozoide, de um mesmo óvulo, que no momento lá das divisões mitóticas lá, do zigoto, se divide em dois, formando 2 indivíduos geneticamente iguais. E o gêmeo dizigótico, aquele mesmo símbolo ligando em cima, porém sem o traço horizontal ali ligando os dois. São gêmeos dizigóticos formados por fecundações diferentes, espermatozoides e óvulos diferentes entre si ali, ok? Primeiro lá, gente, para você pensar numa característica. E lembrando que esses heredogramas, eles não se relacionam apenas aos seres humanos, a famílias humanas. A gente pode estar falando de alguns animais, até mesmo de plantas, formando heredograma dessa forma. Primeiro, vamos pensar o seguinte: a característica que aparece acontece tanto em fêmeas quanto em machos, ou somente em machos e somente em fêmeas, ao longo de pelo menos mais de 3 gerações, tá? Porque a gente às vezes analisa ali, coincidentemente, às vezes pode aparecer na segunda, na terceira, mas vamos pensar num prazo maior, né, a longo prazo ali. Essa herança, ela pode ser dominante ou recessiva? E por fim, daí, com essas respostas, é possível determinar os genótipos dos indivíduos. O que que são os genótipos? As representações que a gente faz através de letras, maiúsculas e minúsculas, formando os genótipos. Homozigoto dominante, heterozigoto, homozigoto recessivo, conforme ali o estudo em questão, tá? Conforme também a complexidade do estudo que a gente está fazendo. Primeiro lá, então, gente. A característica aparece de forma igual tanto em machos quanto em fêmeas? Se sim, é uma herança autossômica, ou seja, ela não está ligada ao sexo, não está relacionada nem ao sexo masculino nem ao feminino, é autossômica. Vamos dizer algo geral, é uma característica geral. Então, a herança vai ser dominante ou recessiva? Então, aqui nós temos duas famílias com seus filhos e
uma mulher dessa família com um homem dessa tiveram um casamento ali e tiveram um filho. Representamos através de números, tá? Você pode representar através de geração 1, indivíduo 1, 2, 3 e 4, geração 2, 1, 2, 3, 4. Então você pode fazer de diversas maneiras. Só tem que ter coerência em determinar o sexo. Se não tiver como determinar, a gente coloca aquele símbolo que nós vimos ali anteriormente, tá? E preencher, quando a característica é estudo, precisa ali, né, ser preenchido através de uma cor. Então, beleza, gente. Nesse caso, é uma herança recessiva. Por quê? Então, por que que a gente analisa? Como é que você sabe que essa herança é recessiva? É causada por um gene recessivo ali. Por essa situação aqui, ó. Você veja, vamos supor que fosse uma doença, tá? Uma doença recessiva do tipo albinismo, azinho, azinho. Ó, os pais não têm o albinismo, porém, teria quatro filhos com o albinismo. Então, a gente já tem um elemento para dizer que essa herança provavelmente seja recessiva. Os pais são heterozigotos, azão, azinho, tá? E os filhos são diferentes, são homozigotos recessivos. Então, gente, para ser azinho, azinho, homozigoto recessivo, da onde veio o azinho de cada um deles? Vamos ver, da onde que veio o azinho, azinho do indivíduo 9? Com certeza, um azinho veio do pai e um azinho veio da mãe, tá? Então, com isso, a gente teria, assim, a grosso modo de a gente dizer, pais iguais com filhos diferentes, tá? Seria ali, basicamente, uma forma de explicar isso aqui. Vamos à primeira atividade, gente. Considere que a família baixa seja possuidora de uma doença autossômica recessiva. Já está definindo para vocês. Identifique os genótipos abaixo, onde os símbolos preenchidos são indivíduos afetados pela doença. Se a gente for utilizar a letra A, você pode utilizar outras letras. Mas se a gente for utilizar a letra A, o indivíduo afetado, o pintado ali nesse heredograma que está no exercício, eles vão ser azinho, azinho. Então vou dar um tempinho para vocês, um pouquinho mais trabalhoso, e já voltamos.
Galera, uma dica para vocês, tá? Começar sempre pelos recessivos, fica mais fácil. Dá para você começar pelos outros, mas vamos começar primeiro pelos recessivos, fica mais fácil lá. Então, azinho, azinho, todos os pintadinhos ali, eles são recessivos. Todos eles são azinho, azinho. Eu coloquei em cores diferentes para não embaralhar, para ficar um pouquinho mais destacado alguma coisa ali, tá? E a partir dali a gente passa a raciocinar sobre os outros. Beleza, ó. Esse aqui foi azão, azinho. Por quê? Porque ele teve um filho com os dois recessivos. Então tem que vir um do pai e um da mãe. Com isso eu concluo que ele é azão, azinho, tá? Esse indivíduo aqui, azão, azinho, azão, azinho. E esse indivíduo aqui eu não tenho como saber. Por que que esse daqui não pode ser azão, azão? Porque não teria, a mãe também teria que ter um A maiúsculo para que pudesse combinar a maiúsculo aqui. Esse eu não tenho como determinar, então eu coloco um tracinho do lado, porque tanto pode ser azão quanto pode ser azinho. Como isso é um estudo, não interfere, né? Não está dizendo que o indivíduo não tem, como dizer, não tem como saber. Mas a partir de um heredograma, de uma estimativa geral, a gente não consegue definir. Esse indivíduo também é azão, azinho, e esse também, porque olha, eles tiveram filhos com os dois recessivos. Então, tem que vir um recessivo do pai ou da mãe, então obrigatoriamente eles têm, tá? Esse eu não tenho como precisar. E aquele lá eu sei também que é porque teve um filho azinho, azinho, tá? Um pouquinho trabalhoso ali, mas é bem gostosinho de fazer esse tipo de exercício, tá, gente? Agora vamos ver outro tipo de situação de herança que agora vai ser dominante. Primeiro, é autossômica, porque não está especificamente relacionado somente ao homem ou somente à mulher, tá? E é dominante porque os pais normais com filhos também normais, ou com aquela característica em si, né? Então vamos analisar assim. Essa é uma característica dominante, tá? Que nós temos essa situação aqui. Não é um... Vamos pensar assim, gente. Não é um fator decisivo que essa situação determine necessariamente que ele é dominante. Mas o nosso exemplo aqui, para resumir para você, sim, com certeza seria dominante aqui. Então vamos uma segunda atividade, agora falando sobre sardas. Sardas também é uma característica hereditária que acontece tanto em homens quanto em mulheres. Portanto, é uma herança autossômica, beleza? A família baixa apresenta uma característica autossômica dominante. Então já está nos informando que a sarda é uma característica dominante. Os indivíduos cujos símbolos estão preenchidos, aqui no caso, possuem sardas, ou seja, o 2, o 3... O 5, o 3 dessa geração de baixo, o 4 e o 5 também da geração de baixo, tá? E pelo menos tem um alelo dominante. Pelo menos vamos considerar lá um azão. Se você for calar do sardos da letra S, por exemplo, também você pode utilizar. Fica a teu critério, tá? Então, preencha os genótipos dessa família da mesma maneira como a gente fez no exercício anterior, tá? Comece sempre ali pelos recessivos, fica mais fácil. Já voltamos.
Então, lembrando, característica dominante, os pintados ali são, possuem, né, um alelo dominante, mas vamos começar primeiro pelos recessivos. Agora, os recessivos é o que não estão pintados, porque esses indivíduos aqui, ó, dominantes, são os indivíduos que possuem pelo menos um azão. Mesmo princípio da anterior, azão, azinho, tudo azão, azinho. Por quê? Porque se nós tivemos indivíduos A minúsculo, veio um do pai e um da mãe. Sempre, gente, nunca vai vir os dois somente do pai ou os dois somente da mãe. A gente tem que sempre cuidar nesse sentido ali. Ok, gente? Característica dominante, então. Recordando, gente, acompanhe a paródia da equipe biogenética, que está com tudo no link abaixo ou pelo QR Code, né? Dois trechos da paródia são importantes. É uma paródiazinha, né? Relacionados aí ao assunto que a gente está vendo. Quando você vem e me traz um heredograma, eu vejo que está tudo bem. A herança é recessiva porque não há afetados nos parentais. E um filho é marcado, são heterozigotos os pais, tá? Pensa, guarda essa paródiazinha, esse trechinho, para você lembrar na hora. Tenta gravar isso aqui na tua mente, que você vai lembrar na hora que bater a dúvida, você, né, puxa da tua memória essa informação. Quando você vem com mais um heredograma, eu vejo, não tem nada bem, agora a herança domina, o casal agora é afetado e um filho na prole é normal, está dominado. Qual trecho corresponde à herança recessiva? Qual trecho corresponde à herança dominante? Aí você, né, dá aquela refletida aí com teus colegas em sala, com o teu professor, tá? Mas utilize esse recurso, é bem bacana. A gente utilizar paródias educacionais, a gente trazer a arte, né, para os estudos da biologia, eles são bem importantes. Então vamos fazer um mão na massa aqui através de um aplicativo chamado BioRender. Bem interessante, gente. Já pensou em construir um heredograma da sua família agora? Vamos construir um heredograma simples utilizando o aplicativo BioRender através deste site, né, biorender.com, e vamos ao passo a passo. Primeiro, escolha uma característica. Ela tem que ser visualmente simples de observar, tá? Veja os exemplos ali no próximo slide, tá? Iremos trabalhar com características do monohibridismo, que fica mais fácil. Ou seja, apenas uma característica a ser observada. Tipo, como a gente viu, sardas, existe de repente albinismo na família, cabelo liso, cabelo crespo, são características assim bem interessantes a serem vistas. Como a gente viu lá no início, presença da covinha, bico de viúva, capacidade de enrolar a língua, né? Sabemos que algumas delas não apresentam esse tipo de herança, estamos relacionadas aos fenótipos complexos, mas para fins didáticos essa transmissão será simplificada, ok? Algumas características determinadas por alelos dominantes: lábios grossos, tá? Cabelos escuros, queixo com covas, capacidade de enrolar a língua, tá? E algumas características são determinadas por alelos já recessivos, por exemplo, bico de viúva, tá? Que seria a implantação do cabelo em V ali na frente, lábios finos, queixo sem as covinhas, tá? São características recessivas, a incapacidade de enrolar a língua, tudo isso é recessivo. Então, quando você for montar o heredograma, você vai trazer essas características. O legal mesmo é que você consiga extrapolar as gerações. Se você conseguir informações de gerações anteriores, é melhor. Embora é meio difícil isso, tá? Mas se você conseguir pelo menos umas três gerações, fica bem show de bola essa atividade de mão na massa. Você vai conseguir fazer um trabalho bem bacana, tá? Após escolher a característica, registre em seu caderno se seus pais, avós, irmãos, tios, primos, primas apresentam a característica. Essa característica deverá ser destacada no heredograma, perdão, utilizando a seguinte notação: mulher com a característica, homem com a característica, no caso dominante, tá? Mulher sem a característica, homem sem a característica, e vai montar o seu heredograma. No painel de busca, pesquisa em inglês genetics. Aí você encontrará símbolos que vão também mostrar para você algumas situações especiais ali. Mas você pesquisa ali que você vai achar bastante elemento para fazer esse teu trabalho. Peça orientação para o teu professor. Beleza, galera? Então, o que nós vimos nessa aula?
Aprendemos a identificar uma herança autossômica, uma característica dominante, recessiva, a partir de análise de um heredograma, ou seja, de um histórico de toda uma família. Beleza? Galera, espero que vocês tenham gostado dessa aula. Dá para aprofundar cada vez mais, dá para se exercitar, dá para se empenhar, que você vai tirar isso aí de letra. Beleza? Até uma próxima e obrigado, gente!